membros da equipe reduzir para sobreviver da Gerdau, unidade Barão de Cocais, para apresentar o projeto de CCQ reduzir o consumo do nióbio. A gente sempre, vocês já notaram, a gente tem alguns minutos que já foram previamente determinados para a preparação do grupo. Esse tempo não é 7,3 minutos. Então, dentro de instantes, a apresentação do grupo da Gerdau, unidade Barão de Cocais. É um elemento praticamente obrigatório em aços de alta resistência, sendo útil em várias aplicações do dia a dia. Na Gerdau de Barão de Cocais, a liga ferro-nióbio é usada na produção do aço CA60. Como é um elemento de alto valor agregado, seu emprego tem grande influência no custo da produção. Neste GSP, o melhor filme, melhor roteiro, melhor musical e melhor efeito especial vai para os que economizaram. Ferro Nióbio, o evento mais esperado do ano. Oscar Nióbio, ao vivo e exclusivo. Começa Bom dia, senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos essa manhã. Esse é um dia muito especial, pois, afinal de contas, aqui nesse palco se apresentarão os melhores do ano. Aqui teremos a apresentação de melhor musical, melhor roteiro, melhor filme e, é claro, melhor efeito especial. Porém, antes de iniciarmos esse grande encontro, não poderíamos deixar de fora a palavra do nosso patrocinador. Solta o merchan aí. Tá bonito, herói! O Grupo Gerdau é um dos maiores produtores de aços longos do mundo e o maior do continente americano. Sua produção de aço atende aos 5 continentes. O aço Gerdau é utilizado em uma grande variedade de aplicações nos setores da construção civil, da indústria e da agropecuária. A marca Gerdau está no dia a dia da cidade e do campo, com entrega ágil e pontual, qualidade reconhecida e soluções específicas. Gerdau é sinônimo de relação confiável e duradoura com o cliente. Do mesmo modo que transforma matérias-primas em produtos de alta qualidade, a Gerdau sabe da responsabilidade que tem com o futuro. Por isso, trabalha em harmonia com o meio ambiente e com respeito às comunidades. A Gerdau não só faz o aço que constrói e transforma o mundo, a Gerdau garante a satisfação do cliente, a qualidade do produto, através de uma gestão eficaz e competitiva, investindo nas pessoas, nas comunidades, respeitando o meio ambiente. Não é só o aço. Seja onde for, a Gerdau quer um desenvolvimento sustentável da sociedade. Agora, para vocês entenderem melhor como tudo começou, o ano de 2013 foi um ano marcado por vários projetos e grandes desafios, todos vindos do Plano de Ação Anual da Gerdau. E um desses projetos era reduzir o índice de desclassificação por composição química em nossa cearia. E para sustentá-lo, foi necessária a abertura de um projeto GSP, aquele projeto Reduzir o Consumo de Ferro e Óbvio, aqui representado pelo grupo Reduzir para Sobreviver. E não para por aí, esse projeto estava completamente alinhado com o mapa estratégico da Gerdau. O projeto foi tão importante que, quando observamos o diagrama de Pareto, vimos que a desclassificação por composição química em nossa cearia era mais representativa e que o aço CA60, que utiliza ferro e óbvio, era um dos aços mais desclassificados. O diagrama de Pareto também nos mostrou que o custo de liga está dentro do custo de emprego e, quando observamos, o custo com ferro e óbvio era um dos mais representativos em nossa cearia.
Levantamos os possíveis problemas focados que têm maior impacto em nossa SAI através da matriz que ficamos e os prioritamos. Mas como fazer para conseguir essa redução? E como em um filme de ação, onde há sempre super-heróis e bons mocinhos, precisávamos agir rápido, pois tínhamos um cronograma muito apertado, uma meta super arrojada a cumprir. Precisávamos de reduzir de 0,83 kg por tonelada para 0,77 kg por tonelada, capturando 50% da lacuna e com ganho superior a R$758 mil, aproximadamente 20 carros populares. E como em um filme de Indiana Jones, em busca do benchmark perdido, perdemos nosso tempo, pois não havia benchmark aplicado para o nosso processo. Ai, como em um filme de romance, onde a mocinha sempre procura o seu príncipe encantado, nós não procuramos nosso príncipe encantado, e sim, utilizamos a gestão do conhecimento da Gerdau e fomos atrás do nosso projeto encantado. Mas, infelizmente, também não encontramos. Vamos parar de enrolação, vamos primeiro à primeira categoria da noite. Porém, vou explicar como será. Para cada categoria, nós teremos 3 indicados e apenas um será o grande vencedor da noite. Vamos começar. A primeira categoria, categoria de melhor musical. E os indicados são... Forró Pisada Bacana, com Morango do Nordeste. Desce Rico, com Lepo Lepo, sempre tá estourado no Brasil inteiro. E Cláudia Leite, com Largadinho. Para a melhor categoria de musical, vai The Oscar Goes to Lepo Lepo. Uma salva de palmas, senhores! E aí, galera? É um prazer imenso estar aqui com vocês esta manhã para mostrar o sucesso que foi essa música na etapa de observação do nosso grupo. Mas para isso, eu vou precisar de todo mundo de pé aí para me ajudar com a animação aí. Vamos lá, galera. Todo mundo de pé aí, ó. A coreografia é o seguinte. Vocês vão imaginar a coreografia durante a música. Vocês vão fazer o seguinte. Direita, esquerda, na frente... Atrás, na frente, rebola. Vamos lá, pessoal, não tem ninguém fazendo aí, vamos lá. Direita, esquerda, na frente, atrás, na frente, rebola. Toca o som aí, DJ. Cadê as mãos? Tarantino com Django. E o Oscar vai para
Duelo do Forno Panela. Este duelo retrata entre Black Kid e Steve James, onde estão duelando para verificar as possíveis causas do baixo rendimento do ferro em obra. Traz uma dose de Greystalker. Preciso de mais informações do grupo? Pra mim pode ser uma dose de agrama que causa efeito. Essa é da boa! Não tem medo da minha bala não, já assistiu? Está para nascer alguém que me faça sentimentos, Black Kid. Observando esse diagrama, pude ver que as causas que mais influenciam no rendimento da lei do ferro e óleo são falta de especificação do material, perdas durante o processo, método de estocagem inadequado e tempo de processo no forno panela. Prepare esta carcaça, mundo à toa. Vamos para o duelo de hipóteses. Elevado ponto de fusão do ferro e óleo. Causa validada. A liga ferro e óleo apresenta um elevado ponto de fusão. Com isso, o material não era incorporado durante o vazamento. Homogeneização da composição química. Causa validada. A liga ferro e óleo apresenta um elevado ponto de fusão. Com isso, a mesma necessita de maior tempo de processamento para ser incorporado ao banho metálico. Especificação do material para compra. Causa validada. Não existia especificação nem garantia da composição química da liga. Local adequado para estocagem durante as correções. Causa validada. As ligas eram armazenadas em locais inadequados pela área. Argentina, campeã de 2014. Causa não validada. Viva o Brasil, campeão de 2014! Então, pessoal, vocês viram que nem tudo o grupo conseguiu validar, né? Mas vamos aí, no decorrer do projeto, vocês vão entender de tudo. Vamos agora à categoria mais disputada, uma das mais disputadas, o melhor filme. E os indicados são Batman, o Cavaleiro das Trevas, Seis Homens e um Novo Segredo, e Gravidade, de Oscar. Gouchu, Seis Homens e um Novo Segredo. E a família Salvatore. A disputa levou ao sequestro de um dos integrantes da família Baroni, em busca de revelar o segredo do sucesso. A rivalidade era com o intuito de se tornar benchmark mundial no ferro e óleo. Segredo este que está guardado sob sete chaves e o poder da família Baroni. Uai, o que você está falando? Eu não tenho nenhum plano de ação. Olha, bichinho, não me enrole, porque eu tenho até depois do carnaval para você me entender. Porque só depois do carnaval que eu começo a ter atividade, bichinho. Mas diga rápido, bichinho, porque eu sei muito bem que você fizer a matriz de priorização e a dar de efeitos colaterais, bichinho. E o 5W2H? Diga rápido, bichinho, mas diga. Porque se você não disser, eu vou lhe focar um pouquinho, bichinho. Mas veja, bichinho, veja. Mas veja bem. O filho já está crescendo, bichinho. Tá bom, tá bom. Vou lhe falar as principais ações. Alterando a curva de incorporação do ferro e óleo, aumentando o tempo de processamento do forno panela e aumentando a temperatura de vazamento do aço. Uai, bichinho, Ave Maria, mas por que vocês fizeram isso? Diga rápido, diga. Uai, senhor, para reduzir o consumo e o número de desclassificações da cearia. O tempo de cocô igual café com queijo. E o cronograma, bichinho? Diz agora, diga. Tá em dia? Tá sim. O cronograma foi realizado dentro do prazo, sem gerar nenhum custo e nenhum efeito colateral. Olha, bichinho, tenho que lhe dizer que essa conversa foi bastante produtiva, viu? Só que essa conversa toda me deu canseira. Agora eu vou embora, porque com essas informações que você me desse, bichinho, com certeza serei o benchmark. Consegui enganar o burro. A principal ação foi a alteração da sequência de adição do fermiólogo. O mesmo passou a ser adicionado no início do vazamento, garantindo melhor homogeneização
e melhor rendimento. Vou levar esse segredo comigo. Eu vou ter que levar um pouquinho também. Então, pessoal, com todas as ações, não teria como o grupo não atingir o resultado esperado. Vejam só, a meta era de 0,77 kg por tonelada e conseguimos reduzir para 0,65 kg por tonelada, superando em 18% da meta estabelecida inicialmente e com ganho superior a R$2.400.000, aproximadamente 80 carros populares. Um ganho desse, o projeto tinha que ter um sucesso tão grande. E vamos para a última categoria da noite, o melhor efeito especial. E os indicados são, nascido em 1º de março, Bom Dia Vietnã e Resgate do Soldado Ryan. E o Oscar vai para Nascidos em 1º de março. Companhia, alto, sente! Seu batalhão, sente! Capitão, capitão, capitão! Oh, meu Deus, me chamou, sargento! Capitão, chegaram novas mensagens, capitão! Meu Deus, mas que mensagens são essas, sargento? Do fronte, senhor, localizado no Monte Ferro e Óbvio, senhor, do batalhão que nos liga sobreviver! Que mensagens são essas? Começaram, senhor, do que as padronizaram e assim conseguiram alcançar e vencer a batalha, senhor! Já não bastasse ter mandado os meus melhores homens? O que eles mais querem? Mais ferramentas para a conclusão da batalha? Meu Deus. Isso, senhor! Eles padronizaram e assim conseguiram alcançar a batalha! Meu Deus! Meu Deus, essa bosta! Sargento, eu quero que implemente elas imediatamente! Mas antes, senhor, vou lhe falar o que foi padronizado. Replicação do projeto. Plano de manutenção que contempla a lixadeira. Pesagem das ligas do seu armazenamento. Treinamento de todos os colaboradores do forno panela. E local adequado para armazenamento dos amostradores utilizados no processo, senhor. Sargento, implemente elas agora imediatamente. E busque novas frentes de batalha, entendido? Senhor, sim, senhor. Companhia... Direita, move! Meu Deus, deu nem tempo pra fazer o todinho. Ai, meu Deus, minha fada do varão. Então, para grandes projetos, sempre há grandes metas e temos que vencer sempre grandes batalhas. Agora, para concluirmos e encerrarmos com chave de ouro, vamos convidar, para terminarmos essa manhã bem especial, vamos convidar um convidado, assim, muito, mas muito especial. Vai daí, Léo. Boa noite. Eu gostaria de agradecer, não falo apenas por mim, mas sim pelo grupo. Nós adquirimos muita experiência, uma experiência positiva, tanto em termos pessoais quanto profissionais. Aprendemos bastante com a utilização da metodologia. Gostaria de agradecer o apoio recebido, pois nos ajudou sempre a manter o projeto focado no caminho correto. Como benefícios para a empresa, diminuímos o custo do emprego, além de contribuir para o desenvolvimento de seus colaboradores. Muito obrigado. Pessoal, e aqui nós encerramos, esse é o Grupo Reduzir para Sobreviver, a nossa transmissão ao vivo, direto da UBQ, especialmente para vocês. Muito obrigado.